Boa tarde, galera do YouTube. Por que nós temos essa BM 220i 2020? Qual que é o BO dela aqui? O problema está aqui nos calços, tá? Coxinho de câmbio. O cliente vai substituir os três, tá? Por quê? Aqui tá o pedaço de coxinha. Olha o pedaço. Isso aqui vomitou para fora aqui, ó. Vomitou para fora e ficava batendo aqui, ó. O cliente achou que era suspensão, a gente andou com ele. E coxins lá de trás também. O que nós temos aqui? Os coxins, ó. Esse aqui é o que vomitou dali, ó. Tá? Esse atravessa lá de baixo, também está estourado. E esse é o que nós estamos trocando ali, ó. Um coxinho dali, ó. Coxinho do câmbio do motor. Então tá aí, se você tiver uma BM aí que estiver com parecendo barulho, talvez você ache, mas suspensão, o que é? Conte com o Centro Automotivo Litoral dá assistência e diagnóstico correto para melhor atendê-lo. Se gostou da dica aí, ó, barulho, o carro tá batendo, vibração, dá atenção aos coxinhos, viu? Coxinho de motor. Até o próximo vídeo, dê seu like e curte. Curte lá o Instagram, YouTube aqui, Facebook e até o próximo vídeo. Aquele abraço. Conte com nós aí, Centro Automotivo Litoral Bosch Car Service.